chave do meu coração. É só pedir que eu não vou dizer que não. Ele está cheio de amor e de carinho, está prontinho pra uma nova paixão. Meu coração bate a cada segundo, é verdadeiro, tem sentimento profundo. Ele é o mais apaixonado desse mundo. Quem vai querer? Quem vai querer? Tenho certeza que não vai se arrepender. Quem vai querer? Bate a cada segundo, é verdadeiro.